Motos que eu recomendo para iniciantes. Fala aí seus banguelos. A moto que recomendo para iniciantes é a XRE 190. Essa moto para quem tá iniciando nas trilhas ou para quem está começando no mundo das motos. Ela passa muita confiança pro piloto. A posição de pilotagem é confortável, a suspensão aguenta bem nosso asfalto lunar e ela é uma moto que não assusta no acelerador igual motos maiores. A Honda XRE 190 tem uma ciclística muito amigável para quem ainda tá aprendendo corredor, curva, frenagem e controle em baixa velocidade. Além disso, ela é alta, então o piloto consegue enxergar melhor o trânsito, o que ajuda demais no começo. Outra coisa positiva é que ela é econômica, manutenção relativamente simples e peça da Honda você encontra praticamente em qualquer esquina do Brasil. E para quem quer começar em estradinha de terra ou trilha leve, ela também vai muito bem. Só que já vou avisando, ela não é moto para correr. Tem gente que compra achando que vai andar igual uma 300 ou uma 450 e depois reclama. A proposta dela é ser confortável, resistente e fácil de pilotar.